Tudo bom com vocês? Hoje eu vim gravar o vídeo das minhas unhas acrigel que eu perguntei pra vocês se vocês queriam que eu gravasse sobre. E todo mundo deu opinião e falou, ai, faz o vídeo, então eu vim aqui fazer o vídeo. Bom, primeiro de tudo, eu já sei que unha acrigel afina a unha, deixa a unha papel. Que não sei o que, que estraga a unha, eu já sei de tudo isso. Antes de colocar, eu pesquisei os prós e os contras, tá? Então se eu decidi colocar a unha acrigel é porque pra mim, pra eu, Nayara, os prós são melhores do que os contras, entenderam? Vocês sabem que vai fazer um ano que eu parei de roer minhas unhas e desses quase um ano, acho que são 10 meses, 10 meses, as minhas unhas só cresceram uma vez, né? Ficaram grandezinhas uma vez e o resto elas quebravam sempre. E até colocar as unhas acrigel, vai fazer 10 meses diretos que eu pinto as minhas unhas de 2 em 2 dias ou de 3 em 3 dias, porque o esmalte sempre lascava. A minha unha era muito mole, gente. A minha unha fazia pra frente e pra baixo. E eu já passei todos os tratamentos, né? Já tentei fazer todos os tratamentos possíveis. Já fiz o do casca de cavalo, não adiantou nada. Ah, fazia a unha toda semana, eu fazia 3, 4 vezes por semana, não adiantava nada. Tomar vitamina pra unha, já fiz tudo isso. E nada adiantou. Tem uma coisa que nós precisamos saber, que é a genética, tá, gente? A minha irmã, a Natasha, ela parou de roer faz uns 4, 5 anos, parou de roer com 15 anos. As unhas dela continuam moles, entendeu? Ela consegue dobrar, mas ela ainda consegue deixar um comprimento legal. A minha mãe nunca teve unha grande, ela nunca conseguiu ter unha grande, porque as unhas dela eram igual a da gente, troncha assim, logo entronchava. Então ela nunca teve unha grande. Por isso tem um pouquinho de genética, eu sei que eu posso doar e querer investir mais e mais e mais tratamentos, mas eu decidi que colocar unha acrigel seria muito melhor, até porque eu não gosto de unha fina, eu não gostava do crescimento da minha unha, sabe? Ela cresce muito pra fora, sei lá, não gostava. Então de uns dias pra cá eu falei, cara, acho que eu vou pôr unha postiça. Pesquisei na internet, a que tava mais sendo usada era o acrigel. E eu, beleza, eu tô com isso na cabeça. E essa semana, todas as minhas unhas começaram a quebrar, todas. E elas já são pequenas. Ou seja, elas ficaram, tipo, cotoquinhas. E eu peguei, me revoltei e acabei indo no primeiro salão que eu vi, assim, ó, esse aqui. Peguei, entrei, fui e fiz. Eu paguei, aqui no meu bairro, R$114 para aplicação. E como é que é o processo? Dói? Então, gente, dói um pouquinho, porque ela vai lixar a sua unha mesmo, lixar em cima dela, assim, sabe? Por isso que as unhas ficam ruins, né, quando você tira o acrigel. E depois elas começam a passar, aí cola um alongamento e ficam passando. Tem todo um processo aí. Dá pra fazer em casa? Dá. Eu não quero fazer em casa, acho muito trabalhoso, não é o que eu quero, de jeito nenhum, não quero fazer em casa. E caso vocês tenham alguma dúvida do processo, é só colocar em algum vídeo do YouTube, tem várias meninas que ensinam passo a passo. Então, dói um pouquinho quando vai lixar e tal. A minha manicure ficou 40 minutos, uma hora pra colocar. E o que ela instruiu? De 15 em 15 dias fazer manutenção, né? Que vai crescendo a unha aqui de novo e você tem que ficar, né, recolocando, né, e tal, o acrigel. A manutenção, ela me cobra R$60. Tem mais caro, tem mais barato. Se você for colocar em shopping é mais caro. Se você for colocar lá, tudo tem o seu preço, tá, gente? Quando eu falei esse preço, muita gente ficou, ah, nossa, que caro. E muita gente, nossa, que barato, eu paguei cento e pouco. Então, varia muito de preço. Muita gente achou caro pra manter a unha. Eu achei perfeito, não achei caro. Porque eu realmente não gostava das minhas unhas. Me dava muito mais prejuízo do que eu ter que ficar pagando R$60 por mês. Até porque o esmalte demora a sair, né? As vantagens, gente. O esmalte não lasca. O esmalte seca mais rápido. Então eu não vou ter tanto aquele cuidado que eu tava tendo com as minhas unhas. Vou tirar um peso. Ou seja, R$60 pra mim tá ótimo. E como machuca muito as unhas, eu só indico você a colocar o acrigel se realmente for o meu caso. Que é tipo assim, ela cresce e você não gosta, ou ela quebra demais, se ela já é fina e mole. E aí eu, ah, cara, em vez de você ter uma unha feia e ruim, é melhor você ter uma unha ruim e bonita, né? Que é o que eu decidi, que era colocando acrigel. Eu não pretendo tirar o acrigel, eu acho que vou ficar aí, ó, uns bons aninhos da minha vida colocando, porque eu abro no meio o resultado, tipo, ah, minhas unhas, sabe? E elas são bem mais fortes do que as minhas naturais. Então é isso, meninas, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não se esquece de dar um like no vídeo e comente aqui embaixo se você já usou, se gostou ou não. E não se esquece de se inscrever aqui embaixo no canal. Me siga nas redes sociais, que vão estar aqui na tela e também na descrição. Um beijo e até o próximo vídeo.